Trazendo aqui mais um vídeo para vocês, trazendo um carro muito especial. É um Opala Especial 74, prata lunar metálico. Então, pessoal, contar um pouco da história. Então, o Opala foi lançado em 69, né, descendente do Opel, com mecânica de Impala, com esse nome Opala. E, queira ou não, foi um carro que trouxe muito sucesso, né? Começou com o Riverino fazendo propaganda: não compre seu carro ainda vai chegar. E de repente, depois de uns 2 meses, chegou ele dirigindo o Opala. E o Opala, ele sempre teve um público jovial, um público que queria mudança. Por quê? É uma mecânica super confiável, é um design lindo, lindo, lindo. Você pode ver que de 69 a 74 vendeu mais de 300 mil unidades. Então, assim, naquela época, no mercado nacional que estava começando ainda, 300 mil unidades era muita coisa. Hoje, se você for pensar, o Onix em um ano vendeu 150 mil unidades, que já é um mercado já consolidado. Mas vamos começar falando sobre esse carro. Primeiramente, vamos falar sobre os faróis todos originais, GM, faróis, pisca. Detalhe aqui em cima, viu? Escrito Chevrolet. Essa grade específica é dos Opala 73 e 74. Muito importante mostrar. Mostra lá, farol de cá. E o que detalhe desse carro é porque olha o tanto de cromado que ele tem combinando com prata. Isso deixa o carro muito interessante. Ele também tem essas picaretas, que também eram opcionais nos para-choques. Deixa um detalhe assim, um ar mais maldoso para o carro. Na lateral temos esse filete preto, que vai acompanhando até na traseira todinho. Outro detalhe cromado, que é entre as rodas, que desce até o final, acompanhando. Esse carro tá com os 4 Hankook, deixa o carro assim, um design mais bonito. E você pode ver que enche a caixa de roda do Opala mesmo. Tem o emblema especial da versão. Tudo original, pessoal. Esse aqui não é de plástico, não. Maçaneta cromada, retrovisor cromado, os filetes aqui entre as portas, frisos, todos cromados, vidros todos GMs. Pode ver que os vidros todos transparentes, poucos, tem quase nada de arranhão. Isso aqui é impressionante. É um carro que sempre teve borracha de porta, porque se as borrachas não estiver boa, elas ficam batendo e aí fica arranhando os vidros. Teto de vinil preto, que é o charme do carro dessa época. Você pode ver, tem todos os frisos do vinil. O vinil, ele tem que ter esses frisos. Muitas vezes os caras só cola, não tem um friso para segurar. É o friso que segura, muito das vezes. GM, vidro. Aqui atrás, né, tem mais uma inspeção escrito Opala. E chegamos na parte da traseira. Então, vamos falar um pouco aqui da traseira. Para-choque todo encromado, olha a grossura, é um milímetro e meio de grossura. Picareta na traseira também. No centro tem escrita Chevrolet, luz de ré original, a lanterna mesmo. Do lado de cá também temos a inscrição Opala. Ah, detalhe, esse carro, nessas versões, nessa época ele vinha com calotas, super calotas. Olha que calotas bonitas. Tinha diferença, calotas com freio a disco e calotas sem freio a disco. Essa aqui é normal. As sem freio a disco, as com freio a disco, elas são maiores, para poder ventilar mais o freio. Olha que parte de trás, galera. Que tudo no vinil. Tudo vinil, não é plástico, é vinil. De bom gosto. Olha as costuras. É original. Friso ainda, nunca mexido. Original ainda, você pode ver que ele perdeu um pouco do cromo. Maçaneta. Cinzeiro, nessa época não podia faltar, né? A galera fumava muito. Maçaneta. Aqui, o banco também é original. Você pode ver que o
O vinil deu até uma enrugada com o passar do tempo, né? Ó. O forro do teto branquinho, novinho. Você pode ver que não tá descolando. Outro detalhe aqui, a soleira aqui, ó, toda em alumínio. Isso aí com o passar do tempo prodesce muito. Aqui na frente temos o mesmo padrão de tecido, né, do vinil, todo vinilado. Aqui, esse carro é um 4 cilindros, 3 marchas. Olha lá. Som Chevrolet, original ainda. Ar quente. Freio de mão aqui. 3 marchas. Olha o painel. Podemos falar mais sobre esse carro. É um carro muito inteiro, o carro nunca, ele foi restaurado sim, acabou de ver, tem uns 4, 5 anos atrás ele foi restaurado, mas foi feito muito bem feito. Olha as qualidades, os detalhes, todo alinhadinho, você pegar pela lateral assim, você não vê nenhum detalhe. Você pode ver o friso aqui, ó, da chapa, né, esses vínculos, olha, todo intacto. Parte de trás do porta-malas, olha aqui pra você ver, carro nunca batido, ó. Olha, tudo seladinho, tudo arrumadinho, pneu reserva, olha aquilo ali, olha que cofre bem feito, né? Extintor de incêndio, até a posição, é até engraçado, né, se for pensar, até você ir atrás buscar o extintor de incêndio, né, atrás, você tinha, ó. Agora mostrar ali o motor. Olha a lenda. Olha o carro impecável, gente. Olha o cofre nunca batido também, que eu gosto de mostrar isso. Olha o acabamento. Então assim, um carro restaurado, foi restaurado sim, mas foi restaurado com boas qualidades. Pode notar que não tem direção hidráulica, nessa época ainda não tinha com esses modelos. É isso aí, galera, se você gostou do nosso vídeo, deixe nos comentários, se inscreva, compartilhe e fique com Deus.